Estão curtindo? Senhoras e senhores, e a banda Palace agora numa honra gigantesca, tenho o prazer de apresentar para vocês ele, o nosso cantor da China, o Uzbequistão, senhoras e senhores, com vocês, Thiago Reis. O melhor. Birds flying high, we know how I feel. Suns in the sky, we know how I feel. Drift, drift on by, we know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Oh, and I'm feeling good. I feel so good.